Olá, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Adriana Marquezine, aqui da Escola 5.0, e hoje nós vamos estar dando início à nossa 8ª aula do curso de Comunicação Eficaz. Venham comigo. O tema de hoje é elaboração de e-mails. Eu vou dar algumas dicas bem simples, práticas, para vocês aprenderem a escrever um e-mail de forma eficaz. Primeiramente, o que vem a ser e-mail? Vocês sabiam que e-mail é uma palavra que está em inglês e que significa correio eletrônico? O que vem a ser um correio eletrônico? É um método que permite compor, enviar e receber mensagens através de sistemas eletrônicos de comunicação. Hoje não usamos mais como antigamente, escrever cartas, enviar cartas pelo correio. Hoje nós conseguimos nos comunicar perfeitamente através do correio eletrônico, que nós chamamos de e-mail, para nos comunicarmos no mundo corporativo, na sua casa, com pessoas, com amigos. Vocês precisam enviar um documento, vocês enviam por e-mail. Então, pessoal, hoje é extremamente importante vocês aprenderem, tá, a elaborar um e-mail, a criar um e-mail. E quais são as dicas que nós vamos estar aprendendo aqui? Vamos lá para a primeira dica? É importante dominar a língua portuguesa. Erros gramaticais são comuns, porém inaceitáveis. Então, vocês precisam se atentar à grafia correta das palavras, acentuação, concordância verbal, concordância nominal. Qualquer dúvida, recorram ao Google. Leiam, releiam, vê se vocês esqueceram de alguma coisa. Às vezes é normal na correria você esquecer de um acento, aí você releu, opa, tá faltando acento nessa palavra aqui. É importante, às vezes, dependendo do tamanho do e-mail, para quem você vai enviar o e-mail, o assunto a ser tratado, é importante você pedir para que uma outra pessoa leia para você, porque às vezes você escreve, às vezes você não consegue observar tudo. Então, você pode pedir ajuda para uma outra pessoa para estar lendo, para ver se está tudo certinho, antes de vocês enviarem. Procure não usar abreviações como você, porquê e afins. Nada de abreviações. Escreva e-mails curtos quando for possível. Reduza-o para o que for essencial. Ninguém tem tempo para ficar lendo e-mails gigantescos. Então, você tem que usar uma linguagem simples, clara e objetiva, de modo, tá, que a pessoa que ler o seu e-mail consiga entender a mensagem que você quis transmitir. Limite o e-mail apenas a um assunto. Se você tem 5 assuntos a serem tratados, escreva um e-mail para cada assunto. É melhor. Se tiver vários assuntos não relacionados para falar, a melhor maneira é enviar vários e-mails separados. Escreva e-mails claros e objetivos. Informe exatamente o que você quer. Escreva o assunto só depois de terminar o e-mail, nunca o assunto primeiro. O destinatário é a última coisa que você deve escrever. Aqui são dicas bem simples, tá? Olha aqui, gente, como que fica a estrutura do e-mail, né? Eu começo o quê? Eu preciso de um tema, mas eu posso deixar, como eu disse aqui, ó, tá? Você pode escrever o assunto só depois que você terminar o e-mail. Então, você sabe que você tem que colocar um tema, você pode deixar para depois, mas você precisa pôr. Você precisa ter um vocativo, caro senhor, olá pessoal, esse é o vocativo a quem eu estou me direcionando. O
texto, que é o corpo das informações. Depois que você terminar, você se despede usando as palavras atenciosamente, abraços. E depois tem a assinatura, que é a finalização do e-mail. Que assinatura nada mais é do que o seu nome. Às vezes você coloca seu telefone, o departamento onde você trabalha, ou simplesmente o seu nome, tá? Olha aqui um exemplo, gente. Aqui nós temos um exemplo que é uma reclamação de compra de um produto. Então, veja bem que aqui eu tenho o assunto. Aqui, ó, prezados senhores, eu tenho o vocativo, eu dou um espaço. O produto que comprei na data 1/12/2019, como presente de Natal, acaba de ser entregue. Infelizmente, não é aquele que escolhi. E, mesmo que eu tivesse aceitado, não está funcionando direito. Assim, coloco o produto à disposição de vocês para que seja retirado quanto antes. Aqui nós temos o corpo, que é o assunto. Atenciosamente, a despedida. Raimundo Ribas é a assinatura, que é o nome da pessoa. Então, nós temos um modelinho aqui de e-mail. Ok? Como que eu responderia esse e-mail? Aqui nós temos um modelinho também, tá? Vejam bem que eu tenho o vocativo, tá? O tema ali é a resposta, eu tenho o corpo, tá? Eu tenho ali a despedida e eu tenho a assinatura, tá? O que que vocês vão fazer agora? Vocês vão responder a atividade aqui dessa aula, vocês vão responder este e-mail. Vocês vão fazer de conta que vocês receberam por e-mail essa reclamação e vocês precisam dar uma resposta ao cliente de vocês. Como que vocês responderiam a este e-mail aqui? Na apostila aí, vocês têm um modelinho para vocês terem como base, mas eu gostaria que vocês não copiassem. Eu queria que vocês se esforçassem em elaborar o e-mail, porque só assim para aprender mesmo, tá, pessoal? Então, eu vou pedir para que vocês respondam este e-mail, ok? Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje e nós ficamos por aqui. Aguardem a nossa próxima aula e tchau, tchau, fiquem com Deus.